A porta que Deus vai te abrir vai ser tão grande que você passará por ela e não vai abençoar só a tua vida, vai abençoar a tua família e as pessoas à tua volta. Assim te diz o Senhor no dia de hoje. Prepara a tua casa, porque ainda hoje, nas próximas horas, essa semana, ela vai ser alvo de milagre. Isso vem direto de Deus. Se recebe, declare dizendo: eu creio. Libere essa palavra profética na vida de alguém que você crê que merece receber também uma graça vindo do céu. Isso vem do alto para a tua vida, em nome de Jesus.